Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que vocês deixem o like aqui embaixo, se inscrevam no canal se vocês ainda não forem inscritos, mano. A gente tá chegando aos 13 mil inscritos aí e a gente tem uma meta de 20 mil inscritos até o final do ano. Então, na moral, dá aquela força pra gente, não custa nada, gente. Tem muito vídeo legal, são mais de 700 vídeos no canal pra vocês verem. Tanto de react, tem de unboxing, tem de dicas, tem de eu fazendo uns vlogs bem doido bagarai, mas muito engraçados também, reagindo a memes. Enfim, uma coisa que eu adoro fazer é reagir a memes. Então, se tu curte memes, segue nós aí. Enfim, uma coisa que eu aderi há pouco tempo foi o React, mano, porque os caras mandam demais, mano. Eu já tô com a camiseta do Goku aqui, né? Enfim, vocês puderam ver que eu sou meio geek, né? E eu tô arrotando porque eu tava tomando aqui, ó, só pra não duvidarem de mim, a minha caneca da Katsuki, né? Enfim, galera, eu tô aqui pra mais uma vez Lex Clash, mano, o cara manda vagarai. Eu ainda não escutei o rap do Julius Nova Crono. Eu fiz o último react, que era do Lucky, né, do Black Glover, que tava sensacional, mano, me arrepiei bagarai. Até perdi o ar aqui, mas gente, enfim, vamos deixar o like pro cara, né? Obviamente eu não escutei, mas eu sei que vai ser sensacional. Façam mesmo, mano, vão no canal dele se vocês ainda, sei lá, vocês não escutaram ainda o rap, vão pro canal dele, mano, beleza? Dá aquela moral pro cara também, se inscreve lá. Ele só faz rap na humildade, mano, rap foda bagarai, mano, é sensacional, na moral. Eu boto minha mão no fogo, desculpa, mãe. Enfim, cara, vamos escutar isso aí, Lex Clash. Fica mais uma vez o convite, mano, pra participar do Nerd Talk Show, beleza, mano? Não vai custar nada, qualquer coisa me chama no Instagram ou comenta aí, mano, e é nóis, valeu. Deixa teu like, se inscreve no canal. Tava caminhando na rua e então notei, hoje ninguém mais se ajuda e porque eu não sei. O frio tomava o meu corpo e eu reparei, o quanto a falta do teu abraço eu sentirei. E tipo em Black Clover eu decidi me tornar aquele que protege quem ama até o fim. Então venham comigo e deixem o mal atacar, que nem que eu morra te defenderei assim. Senti magia em ti quando criei. Se é nosso reino, grite alto, não vão nos parar. Que juntem elfos e demônios, tenho luz em mim. Serei rei mago sem coroa, eu vou me esforçar. Algumas vozes sussurrando pra eu desistir, centenas outras gritam alto pra eu levantar. Tenho todo o tempo do mundo guardado em mim, e é justo com vocês que eu pretendo passar. Quero ser rei, mas não destinado para ser, e sim aquele que o povo escolhe pra lutar. Que eu seja a voz que te dá vida e faça você ver que até o mais duro destino eu posso mudar. Tô tipo Julius, vendo o lado bom dentro de ti, confiando que até as trevas vão se transformar. Cada um de vocês tem magia dentro de si, minha vida é escudo que a todos vai salvar. Joga tudo em mim, não pode me parar. Tire meu coração, mas não vai me matar. Não acaba assim, história tenho de escrever, e mesmo que eu me vá, não vão me esquecer. Lembrava da animação, ela toca meu coração. Nada do que eu fiz em vão, nada do que eu fiz em vão. Juros perdendo a vida e a me pega em sua mão. Não será em vão, irmão, não será em vão, irmão. Sem distinção, plebeu ou não, é hora de se levantar da solidão. Me dê sua mão, não vou te abandonar. Quando eu te olho, vejo a mim mesmo, as duas metades de um mesmo espelho. Se eu posso algo, tu também consegue. Quem confere ferro com o mesmo se fere. Não vou ficar preso em uma vingança, essa chama apago com minha lembrança. De geral sorrindo, todo mundo junto, nossa alegria deixa hater puto. Nunca tive grana, mas sou pobre e rico nesse mundo podre. Tenho bons amigos, valem mais que ouro, são o meu tesouro. Descartar coroa, sou parte do povo, mas luto por eles e me torno rei. São eles que elegem, não me titulei. Com sua magia, o meu medo somente dou conteúdo que mata sua fome. Tô tipo Júlio Zendo, lado bom dentro de ti, confiando que até as trevas vão se transformar. Cada um de vocês tem magia dentro de si, minha vida é o escudo que a todos vai salvar. Joga tudo em mim, não pode me parar. Tire meu coração, mas não vai me matar. Não acaba assim, história tenho de escrever, e mesmo que eu me vá, não vão me esquecer.
isso aí, só vem comigo, clã. Ei, a nobreza vem de dentro, é o ato de ajudar. Deixa o like, compartilhe, se inscreve se gostar. A nobreza vem de dentro, é um ato de ajudar. Cara, eu adoro que ele fala isso, mano, na moral. E ele deixa essa mensagem dele em todos os vídeos, mano. E eu acho sensacional. Sensacional o jeito que ele consegue encaixar essa mensagem em todos os vídeos. E a nobreza vem de dentro, é um ato de ajudar, mano. Literalmente. Seja um grande ou pequeno, qualquer ato é de ajuda, mano. Enfim, galera, com essa mensagem que eu adoro, por isso que eu curto o Lex Flash, na moral. O cara é humildaço, na moral mesmo. Sigam o cara, mano. Enfim, se vocês não quiserem me seguir, mano, não me sigam. Mas vão pro canal do Lex Clash, pelo amor de Deus, mano. O cara merece, do fundo do coração. E é isso aí, mano. Então deixa teu like. Valeu, falou e fui.